Estamos aqui com mais de 140 trabalhos dos formandos do Instituto nos vários cursos. Então, em todos os cursos da engenharia, no curso de administração, design do produto e superior de tecnologia. E o nosso tema é o impacto das mídias sociais na decisão do consumidor. Na verdade, a nossa proposta nasceu em fazer com que o consumidor brasileiro consuma mais frutas. A Eureka, ela mostra, ela abre uma porta a mais pra gente. A Mauá, ela já tem muita visibilidade no mercado, ainda mais com essa feira Eureka, ajuda a gente a aparecer ainda mais no mercado profissional hoje em dia. Nós somos estagiárias da GM e o projeto foi desenvolver um carro compacto para o ano de 2020. É muito prazeroso, a gente, desde o primeiro ano, nós viemos aqui de encher os nossos olhos e a gente já programa 6 anos com a expectativa de fazer algo bom pra gente mostrar para familiares e para todas as pessoas que vêm aqui. É uma oportunidade maravilhosa que a Mauá nos dá.